meus loucões e louconas desse Brasil. Tudo bem com vocês? Tá tudo bem com vocês aí, gente? Tá tudo bem com você? Tá tudo bem com você, ô pequeno? Ele tá olhando pra cabeça da Minnie aqui, ó. Quer a cabeça da Minnie? Quer a cabeça da Minnie pra você? Aperta o ursinho dela aí. Toin, toin. Fua, fua. O que você quer? Ah, ele quer a roupa verde. Ó, filho, quando a gente coloca algo verde em você, a gente consegue fazer brincadeiras incríveis na edição, sabe? Olha lá que incrível. Ah, minha mão ficou verde, papai! Uau! É, aí dá pra brincar na edição. Aí quando coloca na cabeça é uma loucura também. Olha lá. Agora lascou. Agora é o homem de verde. Tá parecendo o duende verde. Olha lá. E agora, quem eu sou? Uau! Gente, seguinte. Esse pequeno aqui vai ser o lindo protagonista desse vídeo maravilhoso do meio-dia. Conta aí se vocês estão almoçando, lanchando, o que vocês estão fazendo aqui com a família Figueiredo na hora do almoço. Lembrando que são dois vídeos novos. O que, senhorita? Todo santo dia, dois videozinhos novinhos e fresquinhos aqui pra galera, né? Um sempre é o meio-dia, né, Gael? Com um único tema. Cadê a língua? E à noite, o daily vlog da família Figueiredo. Pra onde você vai, maluco? Vai com o Pereirão, vai com o Pereirão. Ó, na contenção que é bom. Tá todo mundo na contenção aqui, ó. Vai aqui assim, ó. Porque ele não faz curva direito, ele não faz isso aqui, ó. Ele faz... Olha lá, ó, a curva dele, ó. Ele faz meio torto, ele não sabe pra onde ele vai. Seguinte, o que que vai rolar no vídeo de hoje? Vocês pediram muito pra gente fazer um vídeo aqui no canal de retenção do Gael a cantores, a clipes, a música. Porque lembrando, a gente já testou a retenção do Gael a youtubers, né? Não sei se vocês lembram. Acabou a retenção. Foi 8 segundos. 8 segundos no Cajão. A mamãe tá vencendo. Foi mais do que a Bibi, foi mais do que o Enaldinho. Foi mais do que os dois. E como que funcionava? A gente colocava o vídeo de algum youtuber, ele assistia, e no momento que ele parasse de assistir o youtuber, olhasse pro lado ou começasse a fazer outra coisa, perdeu a retenção. E no final a gente viu qual youtuber ele conseguiu assistir por mais tempo, pra assim tirar um favorito dele, né? A gente fez isso também com esportes, né? Se liga aí. O azul é bom no vôlei, ó. Ó. Não perdeu a retenção ainda, ele tá olhando. Eu vou continuar com ele. Ele continua, ele tá olhando, ele tá olhando ainda. Ele tá amando. Caralho, genial. Ah, parou. E vocês pediram muito pra gente fazer agora com música. Crise, retenção do Gael, clipes musicais. A gente quer a retenção do Gael, a música. Empolguei um pouquinho, desculpa. Gente, sou fino. Poderoso, pera aí, deixa eu me arrumar aqui. Perdi a linha, pronto, voltei. Seguinte, eu separei aqui um react pro Gael, então, de 10 cantores, 10 clipes. E você, cantorazinha, você acha que eu não te coloquei na lista? Ah, cantorazinha. Desde que ele tava na minha barriga, ele me ouve cantar, né, então. Vamos ver se a retenção com a voz da mamãe é boa também. Chegou o Ferinha aqui. E aí, Ferinha? Pronto pra revisar os vídeos e os clipes dos cantores. Vocês estão parecidos, eu tô sentindo que o Gael é seu filho, Kevin. É porque eu sou quase careca e ele é quase careca, né? Agora você é careca, praticamente. Não, agora o Kevão raspou, ele raspou. Vamos testar o primeiro, Kevão. Mamãe, vem aqui. Vamos colocar o Gael aqui pra assistir. Não quer ficar no tapete, não? Aqui tá sujo o chão. Ah, então vamos pro tapete. É porque ele vai... É que esse vídeo vai ser andando, né? Que o Gael não fica muito tempo sentado. O negócio é ir caminhando pela casa. Vamos lá. Tapetinho. Primeiro clipe vai ser o clipe que revelou o Gael pro mundo. O clipe que contou que o Gael seria o Gael. Eu não ia deixar de colocar eu e a Azu cantando a música Gael, né? Vamos ver a retenção pro papai e pra mamãe como cantores. A retenção já foi embora já, é o negócio dele é Alexa hoje em dia. O que você tá fazendo aí, cara? Volta aqui. Primeiro clipe, ação. Acabou a retenção. Cara, segundos, meu. Pera aí que nem entrou a voz, tem que entrar a voz pra gente qualificar se é um artista mesmo ou se o Gael acabou com o artista. Vamos lá, Gael, parte de voz. Sem querer eu já queria ser chegando, eu sabia, tô com os dias pra te ver. Eu não me importo. Acabou a retenção. 29 segundos com a voz do papai. Gostei. Ele olhou pra... A única vez que ele desviou o olhar, papai, foi na hora que você começou a cantar junto, que ele olhou pra mim. Ele olhou pra mim. Pega a voz do papai.
E vou colocar o próximo, tá bom. Teve a voz do papai, agora vai ter a voz da mamãe. Vamos lá? Voz da mamãe. 3, 2, 1 e... Ó a mamãe. É a brisa que bate no peito. Ó lá. Ligou a Marshall. Ligou a caixa de som. Já perdeu a retenção na mão. Mas sabe da voz. Agora. É a brisa que pega na pista, que bate no peito e que alucina. O grave que mexe com a mente. Ó, calma aí, ele gosta. Calma aí, ele gosta. E quando ouço esse desafio assim, o cigarro tá vindo pro jogo. Tô vendo que a voz da mamãe presta atenção. Olhou pra... Parou. Ele tá curtindo a música. Mas a retenção parou de olhar, parou só de assistir. Que, ó, infelizmente, Cris, eu vou ter que te dar uma notícia. 32 segundos melhor que você. Oi! A voz da mamãe teve mais retenção. Mas agora vamos para artistas que estão na rádio todo santo dia, que nem a gente aqui no YouTube todo santo dia. Não é mesmo? Ó, estão invadindo nossa casa ali, ó. Tá tocando alarme. Vamos lá. Ó, uma música que tá na rádio todo santo dia é essa aqui, ó. Olha quem está na rádio todo santo dia. Ela mesma, Luísa Sonza. Essa música dela tá tocando sempre, ó. A mamãe gosta. É. Vamos ver se o Gael dança com a música também. Ó, ó, agora. Essa é a hora. Espaço para a retenção, gente. Ele não tá assistindo. Acabou a retenção. Acabou a retenção. 9 segundos. Então acabou a retenção, 9 segundos pra Luísa Sonza. Próximo. Esses caras aqui são uma febre no Brasil e internacionalmente, filho, olha lá. Gravaram no Rio esse clipe aqui, ó. Vamos lá. A gente começa a contar o tempo a partir do momento que entra a voz, ó. Tá rodando ali e... Vamos lá, vai entrar a voz. Agora. Tá assistindo aqui. Tá apontando. Parece que ele gostou mesmo, hein? Olha, até esse com a linguinha. Tá assistindo. Loloco. Parou, apontou porque é vão. Não, ó. 20 sair do segundos colo. De Now United. 20 segundos Now United, muito bem. Retenção maior está da mamãe por enquanto. E o papai em segundo lugar. Vamos lá, próximo. Vamos ver se tem alguém que supera eles, né? Próximo. Agora vamos de ídolo Tim. Que já não é mais Tim, é um cara que tá 10 anos no mercado da música explodindo. Justin Bieber. Vai, mamãe, vamos dar o play? Tá gostando? Tá adorando, ó. Já olhou, parou a atenção. 10 segundos. 10 segundos de Gael? Exatamente. 10 segundos de Gael. 10 segundos de Justin Bieber. Justin Bieber foi a retenção péssima. Foi ruim. Ele odiou o Justin. Ele não gostou muito da Yami. Qual que ele gostou até agora mais? Da voz da Azul. Da Azul, né? Ah, é a brisa. A brisa que pega no piso e que alucina. Que grave, que mexe, que louco. Que perdeu o juízo. E tô pronta pro jogo. Brisa. É a brisa. Brisa que alucina. E que alucina. E a brisa que bate no peito e que alucina. E o dente do like. Quem viu o dente do Gael aí e não deixou o like, já sabem, né? Sete anos de... Puro azar. Muito azar. Vai, próximo. Vamos, quem que é o próximo aí da lista? Próximo, esse daqui, o Gael ama essa música. Então, eu tenho certeza que esse daqui vai ser, acho que, perto da minha retenção. Vai lá. MC Zack, Anitta, Taiga. Olhou pro lado. Olhou pro lado. Quanto foi a retenção? Também 9 segundos. Quanto? Só 9 segundos. 9 segundos. Vocês têm que entender que o Gael, ele é um garoto que ele gosta de curtir a música, ouvindo, não vendo, entendeu? Não entendi. Não, mas aqui a gente tá querendo a retenção do clipe, da música. A gente tá querendo a retenção do produto musical como um todo. Um artista! É produto, é case. Entendeu? É a música, é a personalidade, é a roupa, é o clipe, é a imagem, é a voz, é tudo. Isso é um artista completo. Quem tá do lado do menino vai traumatizar ele? Isso é coach, eu sou o coach Figueiredo. Próximo, vai. Próximo é do cantor do Harry Styles. Harry Styles. Top 1 do mundo, hein? Top 1 do mundo? Chegou essa semana em top 1 do mundo, Harry Styles. Essa agora. Música que a gente vai citar? É o Watermelon Sugar. Yes. Essa mesmo. Tá apontando. Tá gostando, ó. Gostou desse? É, tá gostando mesmo. Assim que é bom. Uhul!
Olha, acho que esse é o que eu mais gostou até agora. Não, já virou já. Virou? Celular, ele olhou pra então lá. Pausa. É. Retenção? Então, quanto? Quanto? 20 segundos. A Harry Styles. Mas não. Papai e mamãe estão melhor ainda. Próxima música da Billie Eilish. Billie? Vamos agora de Billie Eilish. Ó, o Gael já tá compenetrado. Já saiu. Quanto tempo? Nove segundos. Tá? Cara, tá com parece que é de 9, né? Se passar dos 9, quer dizer que o negócio tá bom. Agora vamos de sofrência, né, meu povo? Porque um bom brasileiro gosta de uma sofrência. Vamos lá. Vamos com a rainha da sofrência, Marília Mendonça. Gosto. Todo mundo também vai sofrer. Já. Olha, gostou da Marília. Tá tentando até pegar o celular. Aham, olha. Perdeu? Mudou, perdeu a retenção. Marília Mendonça, quanto tempo então, produção? 22 segundos. Muito obrigado, voz aveludada. Vamos lá. É, vamos ao clipe que eu gosto muito, que é Post Malone, a música de 1 bilhão 234 milhões de views. Esse foi o rápido da virada escolhendo da carreira do Post. Olha o que tá pedindo. Pá. Ih, já perdeu a retenção no começo. Vou postar, eu vou colocar a parte que eu gosto da música. Agora! Ele quer o celular. Produção, Post Malone. 15 segundos. Boa. Tudo bem que eu dei uma insistida, no final eu mudei a tela pra ele continuar assistindo. 15 segundos foi do papai, na verdade, do Gael foi 5. O Gael foi um 5 só. A retenção dele com o Cuevo tá ótima, zero. O negócio dele é Anitta, né? Aqui. Só que Luísa Sonza foi 9 segundos. O negócio dele é com a Anitta. O negócio dele é mamãe. É verdade, mamãe, depois papai e depois as outras pessoas. Vamos ao ranking. Como vocês estão vendo aí na tela, temos mamãe em primeiro lugar, papai em segundo lugar e todos esses incríveis artistas do Brasil e do mundo abaixo do papai e da mamãe, como vocês estão vendo. Né, o Post Malone ali vai ficar com os 15 segundos mesmo, porque eu gosto dele, então ele vai ficar com a retenção. Bom, vocês viram aí o ranking, né? Muito bem, vou piscar ele de novo. Pisca de novo o ranking, vira, acabou. Quem é lento pra ver já perdeu. Então é isso, moçada, esse foi mais um... Testando a retenção do Gael com coisas da nossa vida. Comentem o que vocês querem pros próximos vídeos de retenção do Gael. Retenção do Gael com... sei lá, comentem. O que vocês imaginam ali assistindo? Reality show, de repente. Um reality show com de férias coisas, com qualquer coisa. E a gente vai sentindo a retenção dele com essas coisas. Fechou? Comenta aí o que vocês querem que a gente coloque pro Gael pra testar a retenção dele com aquilo. E a gente volta com esse quadro que vocês tanto amam. Um beijo no coração, vai deixando aquele like pelo suor. É difícil gravar vídeo com o Gael, que ele vai andando, aí vai, desce, a gente sobe. A gente termina o vídeo assim, ó. É que nem academia. É academia ou gravar vídeo com o Gael. Tem duas opções sempre. Vai deixando aquele like, se inscreva no canal, ative o sininho, porque são dois vídeos novos. O que, senhorita? Todo santo dia, dois videozinhos novinhos e fresquinhos aqui pra vocês. Um sempre ao meio-dia com um único tema. E à noite, o nosso daily vlog, o reality. A vida da família Figueiredo. Tudo que vocês veem à noite, né? Esse resumão da família Figueiredo sempre à noite. Fechou? Oi. Ah, tá. Tá, ele pediu pra falar aqui pra pessoal deixar o like. Ah, pra deixar o like? Deixa o like. É isso, deixa o like e a gente se vê à noite no daily vlog. Fechado? Alô? É? Que mais? Alô? Que mais é pra falar então pra eles? Ah, beleza. Exatamente, filho. Falou, tchau e fui. Aprendeu já. Falou, tchau e fui. Uau! Filho, traz o celular pro papai aqui. Traz aqui pro papai. Dá pro papai o celular. Esse é bom menino. Ah, você tava fazendo um daily vlog aqui, ó. Ele tava gravando. É um mini youtuber, né? Tchau, mini youtuber. Olha, vai pegar a roupa de croma. Vamos lá fazer uns croma, filho. Dá tchau pra galera. Fui.